Vamos começar o programa de hoje diferente. Você vai aprender a fazer pão de mandioca. É fácil e muito saboroso. Anote os ingredientes: 1 quilo de farinha de trigo, 500 ml de mandioca já cozida e amassada, 500 ml de água morna, 160 ml de leite, 160 ml de óleo, 1 colher de sal, 2 ovos inteiros e 20 gramas de fermento. Para preparar o pão de mandioca, vamos misturar primeiro a farinha de trigo, agora o fermento. Vamos misturar bem o trigo com o fermento. E se a pessoa quiser usar outro fermento, pode ser também, que esse aqui é o granulado e tem o fermento fresco, que seria 20 gramas também. Vamos misturar agora a água que já está morna. Agora vamos misturar a mandioca. Aí a mandioca tem que estar bem cozida e amassada. Agora vamos pôr o óleo. Agora já vai todos o resto dos ingredientes. Vamos colocar os ovos, o leite e o sal. Vamos misturar bem agora, até que a massa fica toda enrolada aqui. Vamos deixar a massa descansar agora por 10 minutos. Agora vamos enrolar o pão, polvilhe um pouquinho de farinha de trigo. Abre a massa. Aí, a hora que a gente vai abrir a massa, se a massa tiver mole, pode acrescentar mais um pouquinho de farinha de trigo. Agora vamos cortar, dividir em 3 partes, ó. Uma, duas, três. Aí a gente pega aqui, enrola e corta. Ó, enrola. Aqui tá um pouquinho mole, polvilha mais um pouquinho de farinha de trigo. Vai mais do tamanho que a pessoa preferir que corta aqui, ó. Geralmente o rendimento do pão é 28 pão, 27 para essa receita. Vamos polvilhar a forma com farinha de trigo e colocar os pãezinhos. Vamos colocar os pães para crescer. De preferência no sol por 2 horas. O pão agora já crescido, vamos levar ele no forno na temperatura de 250 graus, aproximadamente por 20 minutos. Agora vamos retirar o pão do forno, já assadinho, esfriar. E servir. Um bom apetite para todos. Em patrocínio, a Prefeitura está investindo em novas escolas e também na reforma e ampliação de muitas outras em todo o município. Nós ficamos muito empolgados com essa reforma feita na nossa escola. Com prazer em grande receber uma escola, que nem a escola que nós temos hoje aqui no Caíque. Tudo novinho, os computadores, livros novos. A escola aqui é ótima. Educação com qualidade. É assim que a Prefeitura está construindo uma cidade melhor. Prefeitura de Patrocínio. Desenvolvimento para todos. Viajar de ônibus é mais seguro.
Pelo Expresso União, suas viagens são mais confortáveis e rápidas. Os carros são monitorados em todo o trajeto. São equipados com DVD, banco semi-leito com apoio para pernas e pés, ar-condicionado, geladeira e toalete. Carro estacionado na rodoviária mais próxima. Expresso União. Deseja uma boa viagem. Na busca da liberdade, Terasa sempre foi um sonho. Sonho de voar, crescer, de superar. E para conquistar um futuro de possibilidades, você precisa do inglês do Iqbeu. Asas para um futuro melhor. Pense grande, sonhe grande. Aprenda inglês no Iqbeu. Matricule-se já. Ligue 3831-6667. Participe do projeto Cidadania. Com atendimento na área jurídica, internet popular e os cursos de informática, com inscrições abertas. Câmara de Patrocínio. Você faz parte do Legislativo.